Bom dia, grupo! Vamos partir para mais um domingo de sol, com alegria e felicidade por estar vivo. E você vai fazer o que hoje, hein? Não fique em casa, hein? Trilheiros da Gávea, urra! This is my new single, it's called Mom. Agora... Oh, that's just how it goes. Lá na cachoeira, hein? E é isso aí, galera! Salve, salve, trilheiros! Começamos as trilhas pós-carnaval com essa galera animada! Isso aí, vamos que vamos, galera! Toda quarta-feira a gente anuncia a trilha do próximo domingo. Não fique em casa, venham viver a vida, que nós somos trilheiros da Gávea! Urra! Bora! That's just how it goes. Rising, rising up, right until we fall. Salve, galera! Vocês viram aí a caminhada desde ali do ponto da abertura. Tá incrível aqui a trilha, com a galera aí sintonizada, conversando. Agora tem fiscalização na cachoeira de Piabetá, tem os guarda-parques. Que maravilha, hein? Maravilha para controlar a galera, leve seu lixo e tudo mais. Beleza, Gávea? Uau! Vânia se misturou. Isso aí. É, pode descer. Vamos, galera. Vai descendo de lado. É, isso eu tô vendo. Vamos lá. Treinamento. Tá bom, tá? Cuidado, tá? Chegamos, galera! Agora é a hora de aproveitar a cachoeira. E vamos lá! Tocar em você, só pra você sentir, pra perder o medo em outros lugares. Vem por aqui, ó. Aqui, ó. Pode botar a mão no chão. Isso, aqui, ó. Aqui, ó. Vai sentindo o lugar. Isso, ó. Viu como é que tá aderente? Bota a mão lá. Isso, viu? Aê. Bota pra ela ali. Isso aqui é pra ti. Não, vem aqui com a mão, vem, mulher. Vem, mulher, bota a mão aí, ó. Viu? Ó, sente a correnteza. Pra você aprender nas outras correntezas. Bota a mão no piso. Não em mim não, porque eu escorrego, você vai junto. Bota o peso no chão aqui, ó. Aqui, ó. Bota o peso no chão, viu? Tá aderente? Viu? Aí. Aê. E assim, galera, que atravessa a galera no córregozinho, trilheiros da Gávea.
prefiro que você segure. Truth comes out when we're blocking out, looking for connection in a crowd of empty faces, empty faces. The secrets are the only thing I'm breathing out. The good and the bad from me ain't 'cause I can take it, I can take it. Me, that I wanna belong, yes, wanna belong, yes. Over the hills and far away, a million miles from LA, just anywhere away with you. E é assim, pessoal, nessa linda caminhada incrível que hoje, nesse domingo maravilhoso, decidimos sair de casa. Saiam vocês também, entendeu? Da Gávea. Porra. Vai de casa, vamos já, primeiro da Gávea. Primeiro da Gávea. Salve, salve, primeiro! Estamos aqui na caminhada. Galera, todo final de semana aqui, quarta-feira, vamos que vamos, primeiro da Gávea. I'm on an island, dirty, dancing in the sun. So close to heaven, but so far from everyone. Yeah, I've got treasures buried underneath the sand, but I'm still wishing for the love that I don't have. Mama told me, girl, smoking if you got 'em. Let me let it back at home within my problems. Don't see it here, wondering all quadro, mas é o Rio de Janeiro. Am I stranded on an island? Have I landed in paradise? Am I stranded on an island? Have I landed in paradise? I can't pay my tunnels while I'm soaking up the sea. The only thing that missing here that you and our TV. And I won't lie, it sure gets lonely here's the night.
Mama told me, girl, smoking if you got him. Left me laying back at home within my problems. So I'm sitting here wondering all your love. Am I stranded on an island? Have I landed in paradise? Am I stranded on an island? Have I landed in paradise? I hear your voice like a song on a radio all day long, 'cause boy, I've been missing you. I hear your voice like a song on a radio. I hear your voice like a song on a radio all day long, 'cause boy, I've been missing you. I hear your voice like a song on the radio. Am I stranded on an island? Have I landed in paradise? Am I stranded on an island? Have I landed in paradise? Am I stranded on an island? Have I landed in paradise? Am I stranded on an island? Have I Oh, my little girl, you're the only place I love you. And I'm like, take a little piece of my heart. Talking in your sleep, I wonder what you're dreaming of, dear. And if the world don't keep it warm, there's a blanket of stars above here. And I'm like, oh, take another little piece of my heart. Nossa, que imagem, tá linda. Hoje foi um dia como todo dia que tem muito espírito. Como não tem essa oportunidade, porque o dia, semana, correria, trabalho, enfim, a gente pode de um dia como hoje. Vocês gostaram? Isso aí. Então vamos lá, vai ser nesse clima que a gente vai ter um episódio. Salve, salve, trilheiros! Chegamos mais um fim de um episódio. Gosta, galera? Hoje essas pessoas criaram histórias, galera, e agora é a vez de vocês criarem as histórias. Quarta-feira a gente anuncia a próxima trilha no próximo domingo. Então, saiam de casa, vamos trilhar. Trilheiros da Gávea? Urra! Valeu! Uhul! Leave your take on it. I will love you tender. I will love you more. I will love you forever more. Fora o lado lá. Fora a cachoeira que é imponente, né? Ela é gigante. Nossa, né? Leave your take on it. This is where you'll always wanna be. In the sunshine, standing next to me. This is where you'll always wanna be. In the sunshine, standing next to me. Wanna be in the sun.
place where lawyers won't